Bom dia, gente, bom dia! Brinde de café, tchá, pra gente começar esse dia maravilhoso. Oh, hoje o vídeo vai ser um pouquinho diferente. Eu ia falar outra coisa, mas peraí que eu já vou falar. Hoje o vídeo vai ser de um pouquinho diferente. Tu imagina a bagunça. Hoje é segunda-feira, né? Todo final de semana eu coloquei uma coisa na minha cabeça assim, eu tava muito bitolada pra manter uma organização aqui em casa, né? Pra estar sempre com a casa limpa, esfregando o banheiro, eu tava sempre nessa. Eu sou da de manter a casa organizada. Eu sou muito bagunceira, mas eu gosto de estar com as coisas organizadas, eu me encontro com a minha bagunça, sabe? Não é uma bagunça desorganizada. E aí eu tava nessa, porque quem é dona de casa como eu, sabe o que eu tô falando. A gente não para nunca. A gente sempre tem alguma coisinha pra fazer. A gente tá sempre em função de arrumar casa, lavar roupa, arrumar guarda-roupa. E a gente não para, a gente não descansa. E eu tava assim no final de semana também. Eu tava fazendo faxina, lavando roupa no final de semana também. E agora que o meu amor voltou pro escritório, parece que as coisas estão normalizando, né? O pessoal voltou a trabalhar normal. Pausa pro meu café. Que vício nesse café. A gente só tá com tempo pra se ver de verdade à noite, mas à noite ele faz a faculdade online, então eu deixo ele sozinho, né? Que aí ele fica lá no quartinho sozinho. Ou final de semana. Então eu coloquei como meta assim, ó, final de semana eu vou relaxar mesmo. Às vezes eu gravo vídeos, às vezes não gravo vídeo, mas eu não vou me focar assim em limpar a geladeira, esfregar banheiro, passar pano no chão. Eu vou ficar final de semana com ele, curtindo nossa família, passeando, aproveitando. Mas aí tem uns dois finais de semana que a gente fez isso, de largar de mão no final de semana. Mas aí, gente, na segunda-feira, tu não tem noção da bagunça que fica aqui em casa. Mas se tu vai comparar, é melhor arrumar só na segunda-feira do que ficar o final de semana inteiro. Assim, eu sinto que eu aproveito mais o final de semana, entende? Então hoje é segunda-feira e eu vou fazer um faxinão nessa casa aqui. E eu vou fazer outra coisa diferente que eu peguei aqui, ó. Tu lembra que antigamente eu tinha o cronômetro, né? Esse aqui eu coloco no peito, aqui abaixo do seio. Ele é um cinto. E esse aqui, ele é um relógio que ele conta calorias. Essa marca aqui eu não vou falar pra vocês qual que é. Tá, a marca é da Oregon. Essa moto me lembra a minha, que fazia barulho. Só que ele tá muito caro, esse relógio aqui, gente. Eu não indico pra vocês, porque é muito caro, assim. Quando eu comprei era baratinho, agora aumentou muito o preço. Mas ele conta bem certinho as coisas, tá? Então eu vou colocar o meu relógio e vou contabilizar o quanto de caloria a gente perde fazendo um faxinão em casa. Pode ser? Eu vou demorar, porque eu tenho um monte de coisa pra fazer. Então eu vou colocar o cinto depois e aí a gente contabiliza o quanto a gente elimina de caloria fazendo um faxinão. Só que antes de começar, eu tenho duas coisas para fazer. Essa noite foi uma noite pesada. Eu senti que a noite foi difícil, não dormi direito. Eu senti uma energia ruim, uma coisa ruim nessa noite. Tu também às vezes sente isso? Tu acorda com a sensação de que a noite foi tensa, foi pesada? Fazia tempo que eu não sentia isso. Mas essa noite eu acordei. E aí eu tô. Inclusive fui dormir de rímel ontem, ó. Tem que tirar até a maquiagem. E eu tô com essa coisa ruim, essa sensação ruim. Então eu vou tomar um banho, gente. Eu banho antes da faxina, mas vou tomar banho. E aí eu aproveito e eu já passo um negocinho no banheiro pra deixar de molho, lá no banheiro mesmo. Mas eu vou tomar um banho pra tirar essa sensação, essa coisa ruim, pra começar o dia de verdade. Aí eu tomo o banho, já coloco lá no banheiro, o banheiro de molho, a parte de dentro do box, que tá horrível. E depois eu tenho que levar o Nick lá fora pra fazer xixi, que já tá na horinha dele. Então eu vou. Essa noite eu acordei várias vezes. Vou até tirar os lençóis. Faz uns 3 dias que eu tirei o lençol de lá da cama. Mas vou tirar de novo. Eu acordei com a sensação ruim, que parecia que tinha alguém me estrangulando. Eu sentia, parecia que tinha alguém me apertando na cama. Aí acordei toda suada. Até eu ia lavar esse cabelo aqui, mas eu vou lavar depois da faxina. Coisa ruim, uma sensação bem terrível, assim, bem terrível. Antes do banho, eu já vou dar um geralzão aqui para vocês verem como é que tá. Aqui temos um bolo que o Henrique fez ontem,
muito gostosinho, aquele que já mostrou aqui pra vocês com cacau. Mas tá assim, é uma baguncinha. Aqui temos louça lavada pra guardar, os potinhos de sorvete ali que a gente usa pra guardar comida, louça pra lavar. Esvaziamos um pote de palmito. Aqui, essa aqui deve estar suja também. Tem que tirar a erva da cuia. Aqui, ontem o Henrique esfregou o fogão, então não tá sujo. Aqui eu tenho que guardar as minhas botas. Isso aqui é para lavar. Isso aqui tava úmido, eu coloquei ali para secar, mas não é o lugar. E aqui também tem que lavar. Lixo tá vazio, tá tranquilo. Então aqui também eu vou botar para lavar as calcinhas. Porque eu lavei no. Eu gosto sempre de lavar no chuveiro. Aí eu com shampoo, com sabonetinha. Aí eu coloco pra secar aqui. Depois que seca, eu coloco na máquina pra lavar de novo. É mania minha isso. Mas eu lavo duas vezes as minhas calcinhas. Tem gente que não lava na máquina, né? Aqui eu tenho água pra pegar lá embaixo. Bota pra guardar também que eu usei ontem. Guarda-chuva. Essas máscaras também. Guarda-chuva. Vocês viram que eu troquei de lugar? Esse vasinho estava lá, né? Troquei de lugar e coloquei ele aqui. Então, nossa casinha está assim. Aqui é o meu computador, porque eu estou trabalhando nessa mesa aqui. Porque aquele quartinho, já falo para vocês. Banheiro, que eu vou esfregar daqui a pouquinho. Banheiro. Ui! Pera aí, vamos desligar, que é melhor. O banheiro eu coloquei as maquiagens aqui, mas eu também tenho que tirar. E eu quero dar uma organizada aqui embaixo. Aqui no nosso quarto, temos um monte de roupa aqui. Eu não gosto de deixar as roupas aqui. Mas essas roupas o Henrique coloca tudo aqui. Sabe? A preguiça de colocar no guarda-roupa. Aí ele vai colocando tudo aqui. Eu vou tirar essas aqui também. E aqui que eu falei que eu não dormi direito essa noite. Eu vou tirar esses lençóis pra dar uma renovada nessa energia. Vou ter que tirar também um cobertor desses, que acho que o calor que eu sinto, o suador, é desse cobertor aqui, porque ele é muito quente. E tem feito mais ou menos uns 13, 14 graus à noite. Então eu acho que eu consigo tirar esse cobertor aqui e deixar só aquele. Mas temos lá, ó, baguncinha, baguncinha, baguncinha. Usei a minha bolsa e não guardei. Aqui está sujo esse aqui. Esses dois travesseiros aqui eu queria botar no lixo. Porque a gente não usa mais. Mas também tenho receio, porque vai que algum dia alguém venha nos visitar, aí a gente não vai ter nenhum travesseiro pra pessoa. Então eu acho que eu vou ter que comprar outros pra gente trocar aqueles nossos que a gente usa. E aí sim eu coloco esses fora e deixo aqueles pra visita que tá melhor, né? Mas aqui é nosso quartinho da bagunça. Não é da bagunça, né? Mas tá uma bagunça. E aí, gente, aqui nesse quarto. Que até então era. Foi o meu escritório, depois eu comecei a treinar aqui, né? Esse quarto aqui, eu não vou abrir ele pra vocês, porque aqui dentro temos uma coisa que está acontecendo. Aqui dentro. Ai, é uma coisa muito boa. Nós estamos bem felizes. Mas aí eu não quero abrir aqui, porque se eu abrir aqui, vocês vão se tocar do que é, entende? Então, esse quartinho aqui. Nem acredito ainda. Esse quartinho aqui vai ficar fechado. Mas ele tá limpo. Ele só tá. Só tá. Ele tá limpo, não preciso limpar. Mas ele não vou. Não vou mostrar pra vocês esse quartinho aqui. Inclusive, se você já tem uma especulação do que tu acha que pode ser, tu me conta aqui embaixo, gente. Se tu acha, por que que a gente tá tão feliz? O que que é que tem nesse quartinho, hein? Em breve eu conto pra vocês. Tô só deixando as coisas se organizarem, porque é uma função, né? Tem um monte de coisa. Agora eu vou tomar meu restinho do café, vou lá pro banho e vamos começar essa faxina. Já fui lá pra fora com o Nick. Já tomei banho, já comi meu café da manhã. E eu vou colocar agora o nosso relógio aqui. São 9h24 da manhã. A partir de agora, eu vou começar a fazer a faxina aqui. E aí a gente já contabiliza pra ver mais ou menos quantas calorias a gente perde fazendo a limpeza de casa, né? Então eu vou colocar ele assim que eu falei, ó. Aqui. Aí a gente vira aqui, ó. E fica um cintinho. Ó, fecha aqui. A gente ergue aqui, ó, pra ficar bem próximo da nossa pele. Pra baixar. E aqui a gente contabiliza.
tem o cronômetro também. Não sei se vocês conseguem ver. Ó, tem o cronômetro, a hora, e aqui fica as calorias. Ó, já tá, vai contar os batimentos daqui a pouquinho. E aqui fica as últimas calorias que eu perdi. Então já vou zerar aqui. Fazia tempo que eu não tava usando meu relógio. Apanhei aqui pra zerar as calorias. Mas zerou. Batimentos cardíacos e calorias. Zeradinhas, tem uma caloria. Então vamos lá, eu vou ligar o cronômetro aqui. E a gente começa a fazer a faxinona. Lembrando, gente, que eu já esfreguei o banheiro lá, o box, na verdade, né? Então eu não contabilizei as quilocalorias eliminadas no box, tá bom? Eu vou começar aqui pela roupa. Eu tirei lençol, toalha, e eu sempre coloco ou um pouquinho de vinagre de álcool, ou um pouquinho de álcool mesmo, pra não deixar aquele cheirinho de cachorro molhado na roupa. Como aqui no sul tem bastante umidade, a roupa que não pega sol, que é no caso que eu coloco aqui, né, a gente não tem contato com o sol, somente o que entra na janela, acaba deixando um pouquinho o cheiro, né, de cachorro molhado. Então, esse vinagre de álcool ou o próprio álcool não estraga a máquina, não pega fogo, como diziam antigamente, mas ele evita o cheirinho ruim na roupa. Agora, pra tomar meu chazinho pra desinchar, que eu acabei de fazer um chazinho do amor aqui em casa. Então já fiz, vou deixar aqui pra dar uma geladinha, que eu não tô gostando muito de chá quente. 500 ml, bora lá! Tô com um paninho aqui, eu queria muito aquelas esponjinhas pra limpar essas persianas aí. Ainda não comprei, então eu vou pegar mesmo o paninho e eu vou lá... E o relógio continua contando as calorias aqui. E eu vou lá passar em todos esses negocinho aqui, ó. Aqui. Tá um pouco sujo. Na verdade, eu teria que tirar essa cortina aqui, levar pra um lugar onde eu conseguisse limpar, jogar água, sabe? Detergente, lavar de verdade. Porque só passar um paninho não adianta muito, né? Mas vou levar aonde, gente? Não tem lugar nenhum pra levar isso aqui. Então, vou tentar limpar com o paninho mesmo. Sabe qual que é o problema disso? Olha o tanto de ferrugem que tem aqui. Olha, saiu tudo no pano. Isso aqui não sai por nada nesse mundo. Eu acho que eu precisaria pintar de novo isso daqui com uma tinta de spray, né? Tá muito, olha aqui. Não sai, gente, não sai. A parte preta até que tá bonita ainda. Não riscou nada, tá suja também, né? Mas não riscou, não fez nada. Mas a parte lá embaixo é um nojo de ver, né? E as duas estão assim. Essa aqui eu acho que tá ainda pior. Olha. Não é sujeira, ó, não sai mais. Mas tá muito feio, muito feio. Tu também, mulher, reaproveita os paninhos, fronha e toalha que tu não usa mais pra fazer paninho pra tirar pó. Ah, gente, eu... aproveito tudo. Essa aqui tá muito duro, ó. Essa fronha aqui a gente não tem mais a duplinha dela. Então eu vou usar pra tirar pó. Vamos ver quanto. 209 calorias em 45 minutos. Sabe que a gente não perde caloria tão fácil assim, né? Um treino de
se tu tem o contador de calorias, conta aqui embaixo quanto é que tu perde em quantos minutos. Um treino de musculação, por exemplo, de 1 hora, dá em torno de 300, 350, né? Aero que a gente queima mais. Aero HIIT. Exercício assim que a gente se mexe. Mas também não é muito, não. Dá o quê? Cada ovinho, por exemplo, que é uma coisa que eu gosto de comer, tem em média 70 calorias, né? Então já foi ali mais ou menos 2 ovinhos. Mulher, pensa num cansaço. Olha como eu coloquei as roupas aqui. Peguei a escadinha. E o vizinho de baixo tá reformando. Peguei a escadinha, coloquei aqui do lado da máquina. Porque se eu baixasse esse negócio aqui, esse varal, eu não ia conseguir levantar. Então eu fiquei assim, ó. Pega aqui, sobe. Ui! Sobe e pendura as roupas. Desce. Pega na máquina, sobe e pendura as roupas. Jesus amado, que cansaço. Mas estão aqui, todas as roupas já penduradinhas. Deixa eu dar uma dica pra vocês que é muito maravilhosa. Esse nosso filtro aqui do aspirador tá sempre sujo, né? Gente, aprendi com uma menina do Instagram pra colocar filtro de café. De passar café ao redor daqui. Menina do céu, que maravilha. Todo pó fica aqui, aí o filtro nunca suja. É demais. Façam que economiza tempo. Assim, embrulha o coador no filtro aqui do aspirador e só colocar de volta. Acabei de passar pano aqui no chão. Eu usei amaciante pra passar no piso laminado. Gente, fica cheiroso. Dá um brilho, não dá risco, porque tu sabe que não pode usar nada no laminado, né? Só um paninho seco, no máximo um detergente neutro. Só que, gente do céu, aqui em casa, com o Nick sapateando pra lá e pra cá, tava sempre riscado o piso. Tava sempre sujo o piso. E aí eu comecei a usar o amaciante e no meu piso deu super certo. Ele dura flor, eu acho que é curação, sei lá. O meu piso. E deu super certo. Desde então, desde que eu comecei a testar, eu não parei mais de usar o amaciante no laminado. Faz o teste aí na tua casa. Se tu tem medo, pega só um pedacinho da tua casa, não precisa passar na casa inteira. Só no meio quarto pra te ver como é que fica. Vou lá embaixo buscar água. E aí eu volto, eu dou água pras plantas e aí eu te conto como é que foi de caloria, tá bom? Vou descer lá. Pronto, abastecida. Vou deixar as águas aqui no cantinho e agora eu vou aguar as minhas plantas pra elas não morrerem, né? Eu coloco água nas plantas mais ou menos a cada 15 dias, às vezes eu esqueço. Não tenho muito costume de cuidar. Mas eu amo, né? Teria que dar mais atenção pra elas. Eu acho que é energia, sei lá, gente. Porque eu não sei te dizer... E tem areia aqui embaixo, né? Não tá na água pura. Mas não sei te dizer como cuidar. Porque elas simplesmente
nascem, crescem, desenvolvem. Igual meu Ora Pronobis. Meu Ora Pronobis tá lindão, da Silva. Lindão, maravilhoso. E eu não cuido, só coloco água às vezes quando eu vejo que tá murcho. Aí esse pote, esse vaso aqui é furadinho embaixo, então eu coloco uma baciazinha pra não pingar no chão. E olhem a diferença que ficou. Cozinha limpa, só aquela área de serviço lá eu gostaria que tivesse uma porta pra gente fechar, porque lá sempre tem uma muvuca lá dentro, né? Mas a cozinha tá bem limpinha, tudo certinho. Aqui nem se fala, né? Aqui tá lindo, maravilhoso, tudo organizado. Aí o banheiro tá assim, ó. Organizei as toalhas, organizei as coisas aqui embaixo, coloquei papel higiênico ali, tá limpinho, cheirosinho, organizado. E aqui também, nosso quartinho tá maravilhoso. Troquei os lençóis aqui, limpei a cortina, agora deixei aberto pra pegar um ar, organizei um pouquinho aqui, tirei pó de tudo, passei pano em tudo, passei aspirador em tudo. Aqui nós temos o quartinho secreto. Também tá organizado e tudo pronto, gente. Que delícia, casinha limpa. E olha o estado. E eu ia... Vamos parar aqui o relógio. Deu 2h40. Eu ia limpar a geladeira também, só que já é 12h05. E a 1h15 eu tenho compromisso na rua, então não vai dar tempo de eu tomar banho e limpar a geladeira, né? Então eu vou encerrar o vídeo por aqui. Mas, ó... Deu 2h40. Tirei pó, passei aspirador, limpei chão, limpei as cortinas, limpei o vidro do quarto, limpei os espelhos que eu não gravei pra vocês. Fui buscar faxinona geralzona, né? E aí deu, gente, uma média de 120 batimentos cardíacos. Quanto mais batimentos, né, mais elevado, mais calorias a gente perde. Mas 120 foi a média. Por exemplo, agora tá 100 e... Vocês conseguem ver? Agora zerou, né? Porque eu parei. 104 tava agora. E aí deu 756 quilocalorias. 700 calorias é quase igual um treino bem forçado. Não queima a mesma coisa que treino, né? A gente tem que tirar isso da cabeça. Mas é válido também, porque a gente, nosso corpo queima caloria até mesmo em repouso. Ele tá sempre queimando caloria. Quando a gente se movimenta pra fazer uma atividade física, a gente... É o ritmo mais acelerado por menos tempo. Então a gente queima mais caloria. Mas fazendo faxina, a gente se movimenta o tempo todo, a gente usa todos os músculos, mão, perna, a gente faz agachamento. Então também queima caloria. No meu caso, então deu 756 quilocalorias, que não é nada mal, né? Eu já... Porque há uma média, mais ou menos... que eu consumo ao longo do dia é 1.500, então 700 já foram ali, entendeu? Então a gente queima bastante caloria. E eu continuo aqui com um negocinho aqui, ó, pra contar. Então é isso, gente. Deu pra queimar caloria, minha casa tá limpa e agora eu vou ter que ir lá pra rua. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gosta desse vídeo, e outra coisa, eu vou ter que limpar minha geladeira. Então se você quer ver, quer que eu grave esse vídeo, a gente pode gravar também. Porque a minha geladeira tá uó. Então se você quer que ver o que tem na geladeira agora, já deixa o likezinho aqui embaixo que é pra eu saber, tá bom? Um beijo, donas de casa, estamos juntas. Força aí, que eu também tô na faxinona aqui. Beijo, amo você. Até amanhã. Tchau, tchau.